Bom dia, galera do YouTube, estamos aqui com mais um vídeo, Mauro da Bros. Vamos junto misturado. Estou fazendo um teste aqui com o microfone para ver como é que tá. Acho que deu problema no microfone aqui. É sério, galera, então tá meio nublado hoje, vai chover. Vou fazer uma viagem aí para Terra Preta ali. E aí, galera, como é que vocês estão aí? Muito obrigado pela força aí que estão dando aí. Galera nova que tá chegando aí no canal aí, sinta-se à vontade aí. Muito obrigado a todos aí. Estamos aqui na dupla, aqui sentido São Paulo. Estamos sempre na correria aí, né? Entrega ali que eu vou ter que voltar tudo de novo pra cá. Hoje tá embaçado, hein? O tempo tá meio querendo chover. Ontem ia trabalhar o dia todo na chuva, hoje chover complicou, hein? Eu vou agilizar pra ir. Pra não pegar chuva na ida. Na chuva complicado, hein? Lá pra onde eu vou lá é só barro. Andar no barro é embaçado. Eu imagino que não chova, né? É isso aí. Espero que vocês escutem, compartilhem, comentem, inscrevam. Fazendo aqui esse vídeo, mas vou fazer um teste no microfone aqui, porque eu gravei um vídeo dias atrás aí e não saiu o som, né? Não sei se foi, ficou mal conectado aí o microfone. A do trono aí de cima aí, ó. O pessoal pergunta, ah, mas por que que você não grava mostrando o painel da moto, não grava? Porque pra mim é ruim, até pra desligar a câmera, entendeu? E painel da moto é simples, mano. Mostra painel da moto pra quê? Se fosse um painel da moto digital, com LED e tal,
Eu poderia ficar quieto, mas o painel é muito simples, então nem compensa estar mostrando o painel. Esse tiozinho sempre tá aí. Entendeu, galera? Então é isso aí. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Fui!